Obrigado, Mário Celso. Convidamos agora o superintendente da Infraero em Curitiba, Antônio Palu, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Inicialmente agradeço essa oportunidade de poder participar desse seminário e poder trazer aqui para todos vocês participantes desse evento as informações a respeito do que nós estamos já preparando e o que nós já estamos em andamento em matéria da infraestrutura aeroportuária, com vistas ao evento Copa 2014 e também ao crescimento vegetativo que esse equipamento de desenvolvimento urbano chamado de aeroporto traz para qualquer região que seja. Então é com essa com esse objetivo que estamos aqui de antemão agradecendo a oportunidade e para colocar aos senhores que estamos sim preparados e vamos conseguir atingir o nosso objetivo maior, que é dar a infraestrutura necessária para atendimento não só do evento Copa do Mundo, mas sim essa demanda que já é sinalizada nos momentos atuais. Eu tenho hoje algumas questões também a ser colocadas, mas eu vou aproveitar o momento agora só para apresentar aquilo que nós estamos fazendo. Algumas questões que nós já nós estamos já difundindo no grupo que participamos através do GECOPA, esses órgãos, as entidades da esfera governamental, estadual, municipal e federal têm trabalhado inconstantemente, ou melhor, com muita assiduidade, com muito afinco para chegar no objetivo maior, que é o que foi falado aqui hoje. Nós não vamos fazer feio. E com isso também eu elevo também o mesmo pensamento de fazer uma propaganda positiva. Né? Não adianta, tratamos sim daquilo que é oportunidade de melhoria no nosso ambiente, dentro da nossa casa. Mas não dá para a gente fazer uma propaganda negativa para um sistema, para uma infraestrutura que não está totalmente perdida. Já foi feito muito e muito tem que ser feito, obviamente. Nós temos aí também um reconhecimento internacional, tratando em modal aéreo, sobre todos os aspectos. E nós participamos também, como membro signatário do Estado brasileiro, da Organização da Aviação Civil Internacional. E essa nos avalia também. E nas suas avaliações, o sistema não está precário. Ele pode ficar sim com sinal amarelo e sinal vermelho. Mas se não for feito aquilo que precisa em matéria de planejamento e execução. Então eu gostaria de apresentar a vocês algumas das nossas obras que já estão em andamento no aeroporto e os principais empreendimentos que hoje nós já estamos realizando. Como premissa ou como critério necessário para atendimento ao evento Copa do Mundo, foram alencados alguns empreendimentos, não só pelas comissões, mas pela própria diretoria executiva da Infraero, né, quando fez uma projeção de demanda em função daquilo que está do comportamento do movimento operacional nos aeroportos. E principalmente em Curitiba, nós já vimos, independente do evento Copa do Mundo, com sinais de necessidade de ampliação e crescimento. Então, por isso, nós já temos aí uma obra em andamento, que é a ampliação do terminal de cargas, importação e exportação, e a vocação do aeroporto também é a movimentação de cargas. E hoje o aeroporto, ele se comporta, ou dentro da rede Infraero, é o quinto no ranking dessa movimentação. Isso aí faz parte de todo o trade, de toda a necessidade
da indústria que está em torno do aeroporto, que se faz uso desse nosso, nossa área de logística, nosso complexo logístico. Ampliação do estacionamento de veículos, ampliação do pátio de aeronaves, ampliação do sistema de pistas de táxi, as taxiways, o recapeamento da pista principal, como uma medida também de manutenção preventiva, ampliação e adequação do terminal de passageiros, essa sopa de letrinhas ali que nos muitas vezes deixou os senhores não cumprindo horários, ou as próprias companhias aéreas não cumprindo seus horários, em função de alguns instrumentos, devido à característica da nossa cidade, Curitiba, em função das condições mínimas para as operações. Então, o tal famoso ILS categoria 2 ou categoria 3, a nova pista de pouso e decolagem, assim como foram citados alguns empreendimentos que não são necessários, esse empreendimento a gente cita porque a gente vai ser perguntado notariamente. Então, nós citamos também a questão do empreendimento nova pista de pouso e decolagem. Por favor, Angela. Essa é a parte da ampliação do terminal de logística de cargas, importação e exportação. Nós temos hoje uma área atual de 12 mil metros quadrados em operação. Estamos numa ampliação em mais de 5 mil metros quadrados. É uma obra que tem um custo de 17 milhões, foi a licitação, o preço final, do PAC, é uma obra do PAC. A fase dela está em execução. Iniciamos essa obra em dezembro de 2010 e vamos terminar em novembro de 2011. Uma ideia de movimentação, no ano de 2010, nós movimentamos 37,3 mil toneladas de produtos de alto valor agregado. Uma projeção para 2011, um crescimento, e aponta aí até 42 mil toneladas para o ano de 2011. E é um grande desafio fazer obra, os senhores aqui têm... digamos assim, uma formação característica, né? Fazer obra morando dentro de casa é a coisa mais complicada do mundo, e nós temos que fazer mantendo a operacionalidade do aeroporto. Aqui são simplesmente algumas imagens, né, do andamento da obra. Aquela parte superior já é a obra do o antigo terminal de passageiros, aquele terminal que em 96 foi desativado, ele foi ativado e adaptado precariamente naquela época para as operações de carga, importação e exportação. A nossa ampliação do estacionamento de veículos, quem passou pelo aeroporto ou tem passado nos últimos dias, já está vendo uma grande movimentação de máquinas e caminhões, como uma primeira etapa ainda de ampliação do estacionamento. Hoje a nossa capacidade, embora seja um estacionamento rotativo, somente de 670 vagas. E com essa ampliação, nós vamos poder atender até 2.200 vagas. Uma obra, um custo de obra relativamente barato, em que pese uma situação que já vou apresentar na imagem, nós temos que fazer uma substituição de solo, uma troca de solo, em função da região de São José dos Pinhais, onde está inserido o aeroporto, tem um solo muito pobre. É uma obra de 10 milhões de reais, o recurso da própria Infraero. Iniciamos agora em março e vamos terminar em dezembro de 2011. Não é, Ângela? É a nossa gerente de projetos, aí de empreendimento. A segunda etapa, nós estamos fazendo um estudo de viabilidade econômica para a implantação do edifício garagem. Esse edifício garagem, ele na sua fase, ele vai contemplar com mais 2 mil vagas. E essa situação aí pode... de acordo com o que for definido pela diretoria executiva, até ser aberto a participação da iniciativa privada como concessão para exploração de estacionamento, nessa segunda etapa. Ali a foto ao fundo, vocês podem ver que é uma escavação ali em torno de 1 metro, 1,5 metro, alguns pontos, para toda a retirada e a remoção, né, desse material de base para pavimentação. Partimos agora para a ampliação do nosso sistema de pátios. Nossos pátios para estacionamento de aeronaves, hoje eles estão bem restritos. As configurações das aeronaves mudaram ao longo dos anos.
Nós temos ainda um pátio, contamos com um pátio principal, que fica frontal àquelas pontes de embarque e desembarque, e um pátio que nós chamamos de remoto, ou pátio auxiliar, que era o pátio que servia o antigo terminal. E, então, com isso, a gente precisa, hoje já está necessitando ampliação. Há muita solicitação da indústria, que nós chamamos, as empresas aéreas, para fazer pernoite aqui no nosso aeroporto. E isso está com a capacidade realmente esgotada, por isso justifica a nossa ampliação. Nós vamos aumentar esse pátio em mais, aproximadamente mais 40 mil metros quadrados. É um pátio muito... vai ser servido por mais 8 pontos de embarque e desembarque. Isso possibilitará nós termos 14 pontos de embarque e desembarque, mais ou menos similar ao que tem hoje em Congonhas, e para atender uma demanda futura. Então, não estaremos economizando, né, em relação a...